Muito bem, então, muito bom dia a todos os amigos, ouvintes e amigos aí nas redes sociais aí da Rádio Web Colares, a partir de agora, em definitivo, avivaço, diretamente aqui do Loyola Passarinho, grande final, tá certo? Grande final entre Colares e Castanhal pelo futsal feminino, final inédita esta pelo 11º Jogos Abertos do Pará, o Joapa, sendo e acontecendo aqui em Castanhal, onde Colares merecidamente está nessa grande final, tá certo? Fez uma história, está fazendo história para o nosso município de Colares. No andamento do jogo aí, a gente vai tentar levar para vocês momentos bons aqui desta grande final e torcendo com certeza por Colares. Rádio Web Colares aqui com toda a equipe aqui para levar para vocês aí. Onde vocês estiverem, a gente vai compartilhando, mandando para os seus grupos e a gente vai mandar ao vivaço, ao vivo para vocês que estiverem em qualquer canto do Brasil, do mundo, de Colares. A galera de Colares está aqui, está toda a equipe da Rádio Web aqui. Colares já está aquecendo aí, as meninas já estão ali se preparando. Daqui a pouco começa essa grande final aqui desse jogo, tá certo? E os juízes, a arbitragem que vai tomar conta desse jogo aqui é o Silvio Cabral, que deve ser o central lá da mesa, tá certo? Na quadra vai ser o Jardel Teixeira e o Vicente, tá certo? O Vicente, e a delegada da partida é a Rose, tá por lá, tá certo? Então, aí a dupla que vai trabalhar no jogo é o, tá certo, o Vicente e o Jardel Teixeira, tá certo? O Jardel e o Vicente são a dupla que vão comandar a partida, essa grande final. É inédito para colar. Gente, seguinte, onde vocês estiverem, compartilha pra gente aí, compartilha. Rádio Web tá aqui, tá certo? Torcendo por Colares, e hoje com certeza todo mundo aí torcendo, e vamos pedir a Deus que dê tudo certo, seja uma partida muito boa. Colares e Castanhal no futsal feminino aqui no Joapa, e durante o jogo a gente vai contar a história de como foi o andamento de Colares nos Jogos Abertos, no 11º Jogos Abertos aqui em Castanhal, Colares, na grande final do futsal feminino. Vai começar a partida, tá certo? Vai começar a partida, muita concentração. Os dois times ali tranquilos, concentrados, tá certo? Aqui Celso Siqueira, com Gui, com Jefferson, com Bruno Digital, Bruno Sazaki, toda essa equipe da Rádio Web Colares aqui em Castanhal, tá certo? Para você, agradecendo a Prefeitura Municipal de Colares, administração, prefeita Maria Lucimar, nossos parceiros da Rádio Web Colares, tá certo? Casa Barbosa. Também agradecer muito ao Felipe Alimentos, Clínica Odontológica Oral Mil, tá certo? Vai ser barulho, o negócio vai ser quente aqui em Castanhal, aqui no Loyola Passarinho. Já já vai começar a grande final do futsal feminino. Vamos lá meninas, estamos com vocês, com certeza. A Rádio Web Colares já vai começar o jogo. Estou na concentração ali, a arbitragem ali se preparando. Tá certo? O povo tá chegando. Torcida de Colares tá lá em cima. Vamos mostrar lá em cima como é que tá a galera de Colares aí. Muito bem, então. Fique na expectativa aí. A gente vai fazer os comentários do decorrer do jogo. Tá certo? A equipe de Colares está ali, tá prontinha. Tá só a grande jogadora Carol, a Bedol. A galera de Colares está chegando. A galera, vamos compartilhar aí. Tá chegando aí a Raquel, a Maridalva, a Tamires. Tá? Vamos para cima, meninas. Vamos para cima aí. E vamos compartilhar, galera. Onde vocês estão chegando aí, compartilha para todo mundo se ligar com a gente. Tá certo? Vai começar a partida final inédita. Colares e Castanhal, futsal feminino. Vamos lá, galera, torcer para Colares, hein? Vai começar. Todo mundo segurando os corações. Vai ser um jogaço. Estamos aqui na expectativa de ser um grande jogo, principalmente para Colares, que vai ser uma final inédita para Colares. É inédito essa história que está sendo contada aqui. Tá certo? Lá no comando, técnico Felipe, tá certo? Com o auxílio do Pedro Rogério. O banco de reserva de Colares está pronto lá. E começa a partida, tá certo? Vamos se ligar.
O jogo Colares já deu ali um. Já deu uma fisgada, que tá firme, forte para jogar. Tá certo? Vamos lá, gente. Vamos se ligar no jogo aí. A gente vai fazer os comentários. Tá certo? Vamos levar para vocês as imagens. As imagens estão aí. Colares e Castanhal, grande final do futsal feminino. Colares está tranquilo. Aí a Bebel. Com o jogo. Quase! Quase! Chegou perto, gente. Mexeu o coração, chegou perto. Colares chegou tocando bem. Quase sai o primeiro bom momento de Colares, foi agora. Tá certo? Quase sai o primeiro. Quase sai o primeiro para Colares, mas tranquilo. Tem que manter a calma. É o primeiro tempo. Menos de um minuto de jogo já rolando. Aí vai Bedó. Opa, mas houve o lance. O juiz considerou como jogada normal. Como jogada normal. Vamos lá. Aí. Tem uma jogadora de Colares no chão. Tem uma jogadora de Colares lá no chão. A Bedó. Logo a principal jogadora do time de Colares. Deve ter sido uma jogada forte em cima. O juiz considerou como jogada normal. O tempo deve parar nessa jogada aí. Mas parece que a final é tempo direto, né? Mas é isso. Nós fomos informados, não foi adquirida a informação do tempo, mas é uma final inédita entre Colares e Castanhal no futsal feminino. Agradecendo aí aos parceiros. Grande final aqui em Castanhal, no Joapa, Colares e Castanhal. O oferecimento aí do Dengo da Ilha, Restaurante Rio Novo, Farmácia Rosário com a gente, RJ Promotora de Crédito, nosso amigo Johnny por lá, Armarinho Colares, Balneário Raiane, um dos melhores balneários da Ilha de Colares, Bar Sonrisal, que hoje, domingo, deve estar arrebentando por lá, e toda segunda-feira tem um baile da saudade com o DJ Joel, tá certo? Com o DJ Joel. Vamos lá, Colares, é apenas o comecinho do jogo. Muita coisa ainda vai rolar. Vamos lá com calma, tá certo? Enquanto a principal jogadora se coloca ali, foi uma jogada forte. Vamos lá, Colares, com calma. Ali a Marielle vai tirar a lateral. Vamos lá, Colares. Jogar. O Colares está jogando com tranquilidade. O espaço é grande. Opa, um lance, mais um lance. Mais um lance para Colares. Colares e Castanhal. Aqui no Loyola Passarinho, grande final feminina. Colares está indo bem. Está começando a jogar. Não deixando o Castanhal jogar, tá certo? Não deixando o Castanhal jogar. Lateral ali para a equipe de Castanhal. Castanhal é de azul, para quem está ligado aí. Colares é o de verde aí, jogando. Grande final. Castanhal também tem boas jogadoras, mas Colares tem tá com todo o seu elenco aqui. Lateral para Castanhal. A jogadora se precipitou, tirou lateral errado. Tá certo? Marielle ali. É o primeiro tempo. Já temos mais ou menos uns 3 a 5 minutos de jogo. Ao vivo, gente, vai compartilhando. É Rádio Web, levando para a galera que está em Colares, hein? Leva aí, compartilha. Mande sua mensagem. A Karina Almeida está com a gente, a Thaís Ferreira. Vamos lá, estamos ligados sim no jogo. Colares aí. Chegando. Jogada dura ali na jogadora de Castanhal, mas o jogo tá indo bem. É uma final. Vamos lá, vamos torcer junto, gente. Vamos torcer. Fica na torcida, todo mundo aí torcendo por Colares, que estamos chegando. Com tranquilidade, Colares e Castanhal, futsal feminino. Lembrando que Colares, tá certo? 0-0, desculpa aí, mas tá 0-0. Obrigado, Miller, um abraço pra você. Não é o Portinho ali não, é apenas um comentarista do jogo. Tá certo? Mas estamos chegando. Estamos chegando. Deu pra perceber que a jogadora Bedó tá sendo perseguida pelas jogadoras. É segundo lance duro e o juiz até agora parece que a jogadora de Castanhal recebeu o cartão amarelo. É, a primeira advertência pra jogadora. E a galera vai compartilhando aí, galera. Tá 0-0 no placar, tá certo? Pode ver lá na mesa, tá 0-0. Placar, Colares toma falta, seu favor. Jogadora
Carol Abedó, porque não sabe, Abedó está no lance. Vamos ver o que acontece com essa falta. Opa, o jogador andou ali, mas apenas no comecinho. Vocês sabem que salão exige tranquilidade, existe fôlego, paciência. Olha lá, os dois times estão se estudando, tá certo? Estão se estudando aí. Tá certo, nós estamos mandando um alô pro nosso amigo Canela, né? Canela lá em Paraupebas, torcendo para a nossa seleção de colagem. Para cima, colagem. Valeu, Canela, um abraço. Vamos, colagem. O Pereminha também está com a gente, um abraço. Vamos lá, gente. Torcer por Colares aí, hein? Transmissão ao vivo da Rádio Web Colares. Mande para os seus grupos, compartilha para todo mundo saber que a gente está por aqui. A Daniela Dani, também um abraço para você, para cima. Tá certo? Os juízes aí comandando a partida. Tá certo? Para quem não sabe, os juízes que estão comandando a partida, mas a partida tá boa, daqui a pouco eu te dou um nome, mas o Colares está aí estudando ainda a equipe de Castanhal, que está só marcando. Jogo bastante disputado. Colares está tentando se encontrar, ainda não se encontrou, mas Castanhal até agora não fez nada em cima de Colares. Não manteve nenhum perigo ainda. Colares está com toda a calma do mundo. Todo mundo sabe que salão exige muito preparo, né? Lateral para a equipe de Castanhal. Tá certo, lateral para a equipe de Castanhal. O Jardel e o Vicente, que são a dupla da partida de hoje aqui nessa grande final. Colares e Castanhal. Vamos lá, menina, chegar. Opa, o jogador ia lançar uma boa bola, mas deu uma escorregadinha ali, não deu certo a jogada. Vamos com calma, Colares. Chegou no contra-ataque. E vai, Colares, chegando. Pra fora! Pra fora, quase Colares consegue definir o primeiro. Quase abre pra cá, quase abre pra cá. Mas Colares tá chegando lá com calma. Vamos lá, gente, torcer. O juiz marcou falta. Uma jogada quase normal. E vai recebendo. Ah, é falta. Tá marcando o número de falta. É isso. É o número de falta que ele está marcando. O placar, gente, 0-0, hein? Para quem está chegando, está 0-0, tá bom? 0-0. Adailto. Olha, Adailto, onde você estiver, um abraço para você, meu amigão. Maurício Moraes, lá de Goiânia, torcendo por Colares. Tá certo? Família ligada com a gente. A Ellen. Um abraço para você, Ellen. É, vamos ficar, toma de olho assim no juiz, toma de olho. Bar da Latinha também, todo mundo ligado com a gente. Um lance meio perigoso, mas nada que ameaçasse Colares. A goleira tá ali tranquila. Vai, Colares. Colares está bem no jogo. Castanhal, se esse lance que passou foi o mais perigoso, foi até agora, foi só isso. Vai, Abedó. É isso, só falta acertar ao gol. Grande final do futsal, inédita nos jogos abertos aqui em Castanhal. Colares e Castanhal 0-0 no placar, primeiro tempo, hein? 0-0 no placar, primeiro tempo. Colares e Castanhal aí se enfrentando. Dá pra perceber que Castanhal tá meio nervoso, hein? Castanhal tá meio nervoso até agora. Se teve algum perigo, não tá dando muito pra lembrar, não. Os Colares já tem uns dois, três lances de perigo em cima de Castanhal. Falta furar-se pra cá. A hora que acontecer, com certeza Colares vai desbancar. Colares está chegando. A equipe de Colares está jogando bem. E está arriscando. Opa, mas quase. Quase, olha. A goleira se fez uma linda defesa ali. Vamos lá, gente. Vamos lá. Colares está bem. Está torcendo para o Colares numa boa aqui. Olha, jogando aí pela seleção de Colares nesse momento, a nossa amiga Carol Abedó, a Larissa, tá certo? Larissa. A Natal, tá certo? É escanteio aí para a equipe de Castanhal. Embora que Castanhal conseguiu agredir um pouquinho mais. Vamos lá, gente, na torcida aí, apenas a gente está fazendo um pequeno comentário do jogo, tá bom, gente? Pequeno comentário do jogo, narrando na medida do possível do jogo aqui. Colares está chegando. E aí, Colares está atacando, contra-atacando.
Vamos lá, lance difícil para o juiz. Deu para perceber que a bola pode ter saído aqui, mas o juiz interpretou que a bola não saiu. Colares e Castanhal aqui dentro de Castanhal na grande final do futsal feminino. Colares com calma. Um jogo dificílimo para Colares no futsal feminino. E a gente levando as imagens para você desse jogaço aqui em Castanhal, entre Castanhal e Colares no futsal feminino. Inédito. Tá certo? Grande final. Tempo. Tempo. Foi um pedido de tempo. Enquanto isso, a gente leva para vocês aí, agradecendo a todos os nossos parceiros da Rádio Web Colares. Estão ligados com a gente. Lala Refrigeração, que deve estar lá por Colares, agora faz um trabalho de primeira. Nossa amiga Jaque Leal. Vamos lá, meninas. Para cima, meninas. Ali, Correia tá mandando a Ellen. Isso. Vamos lá, Ellen. Torcendo pela galera aí, tá bom? Um abraço para todos vocês que estão com a gente. Vão compartilhando aí. Rádio Web levando o possível para vocês, as imagens diretamente aqui do Loyola Passarinho de Castanhal, no Joapa, nos Jogos Abertos do Pará, para vocês que estão com a gente, tá certo? Seja um parceiro da Rádio Web Colares, hoje grande promoção lá na praia do Rio Novo, do Sorrisal, hoje à tarde, a partir das 16 horas, muito show por lá. Então hoje à tarde, vocês estão convidados, e a galera com certeza daqui... Já tem medalha garantida, mas a gente quer o título. Colares chegando, opa, houve o lance, era vantagem, o juiz não deu a vantagem, mas marcou a falta. E advertiu a jogadora de Castanhal com cartão amarelo, hein? Com cartão amarelo. Um lance ali que poderia ter sido a vantagem, né? Poderia ter sido a vantagem, mas o juiz marcou e deu o cartão amarelo. Estou aqui com um coordenador da delegação de Colares, o Pedro Rogério. Tico, a galera sabe quem é o Tico, né, Tico? Tico, como é que está o jogo? Quem é a equipe que está aí jogando agora? Dá o nome para nós todinho para a gente pegar a lista aqui. Bem, Celso, a goleira da equipe é a Diva, né? Diva. Aí a gente está com a Lídia, a Ingrid, a Ana... E a Larissa, né? É isso, o banco de reserva tá a Cassiane, a Marielle, a Lídia, tá? E a Alexandra, tá? Como você viu, como você bem falou, né? O lance era para a arbitragem ter dado a vantagem, entendeu? Mas simplesmente ele marcou a falta, entendeu? Mas aí, mais Colares está jogando bem, as meninas estão mostrando um futsal excelente. Beleza, Pedro. Qualquer coisa, volta aqui, a gente tá aqui, tá certo? Quem vai bater nossa amiga Bedó, a Carol... Olha, a gente já tem três faltas, Castanhal fez três faltas e duas faltas, Colares realizou também duas faltas. É um lance, uma oportunidade para Colares, abriu o placar e conseguiu bater na barreira. Lance forte. Um lance perigoso para Colares, mas está lá Marielle. Marielle chegou rápido, não deixou, foi um lance difícil, quase Colares consegue. Lateral para Castanhal. Ele marcou falta. Marcou falta. Tá 3-3 em falta aí. Tá certo? A jogadora de Colares chegou a precipitada e fez a falta ali. Todo mundo sabe que um time, se fizer 5 faltas, a partir da 6ª falta, é lance livre, hein? Vamos lá. É uma final, gente. Todo mundo chegou aqui com luta e batalha. Mas já sabe, estamos na casa do time. As Colares têm tudo para conseguir desenvolver um bom jogo e buscar um bom resultado. A Luana Santos está com a gente para cima. Vamos lá. Vamos seguir no jogo. E, meu Deus. E gol de Castanhal. Infelizmente saiu o gol de Castanhal. As meninas deram mole ali na defesa. Mas vamos ter calma, gente. Tem muito jogo para rolar. Está 1-0 para Castanhal agora, hein? Mas é o primeiro tempo. É o primeiro tempo. Tá certo? Carol, toca a bola. Muito jogo para rolar. As meninas de Castanhal estão marcando bem de perto. Opa, Castanhal perdeu a chance. Essa chance são boas para Colares. Tá certo? Bedó tá pedindo pro time ter toda a calma do mundo. Vamos lá, meninas. Vamos se ligar no jogo. Vamos abrir o olho e jogar, hein? Aí, Colares chegando.
Os lances estão acontecendo, algumas interpretações estão ficando difíceis. Lance duro em cima de Colares. Deu para se ver que alguns lances já aconteceram. Tá certo? E o juiz considerou como quarta falta do time de Castanhal. E bom para nós, hein? Bom para nós. Quarta falta. Foi uma vantagem que o juiz deu. Deve ter dado naquele lance lá, né? A vantagem deveria ter sido naquele lance onde houve a falta, mas poderia ter saído o gol. Mas marcou e agora houve outro lance aqui. O juiz deu a vantagem. E deu cartão. E considerou como falta. É a quarta falta de Castanhal. Se Castanhal ganhar mais uma. Colares fizer mais uma falta. E a sexta vai ser sem barreira a favor de Colares. Vamos lá, Colares. Tomo por vocês. Vamos lá, meninas. Vamos marcar. Lá vai minha amiga Bedol. E vai arriscar tudo. E quase acontece. As meninas chegando. Larissa disputando, lutando com a bola ali. Uma jogada super forte. Ele marcou lateral. Larissa arriscando tudo. Goleira segura, dando toda a segurança. A goleira de Castanhal ali. Vamos lá. As meninas jogando bem. Lance forte, duro. Tem que chegar no lance. Sem falta. Só marcar. Vamos lá, meninas. Vamos acordar. Lateral de Castanhal. Castanhal começou a ir para cima. Colares tem que ter um pouco mais de paciência, certo? Olhar para o lance e acompanhar a marcação. Tá certo? Técnico Felipe chamando a atenção ali. Tem muito jogo. Com certeza Colares está bem melhor. Um lance fortíssimo em cima da Carol. E é cartão vermelho. Foi expulsa uma de Castanhal. Um lance fortíssimo. Merecido esse cartão. Galera, arrepiou aqui. Colares vai ter que aproveitar o lance. A jogadora que é expulsa tem que se retirar de quadra. Uma oportunidade boa para Colares. Equipe de Castanhal pediu tempo. Foi a equipe de Colares que pediu tempo. Felipe ali. Tá certo? Um lance bom. Lembrando que está 1-0 para Castanhal, mas é o primeiro tempo. Mas Castanhal já fez 5 faltas. Qualquer falta que o Colares levar é lance livre agora, tá certo? A Evelyn Silva também ligada com a gente, compartilhando, hein, Evelyn? Vamos, meninas, vamos para cima. A Lei Corrêa está mandando um abraço. A Anne Malché. Vamos lá, agora vamos aproveitar com certeza. Lembrando que o Castanhal foi expulsa. É, levou o cartão vermelho, uma jogadora de Castanhal, e Colares tem toda a chance agora, hein? O primeiro tempo está 1-0 para a equipe de Castanhal, mas é somente o primeiro tempo, onde Castanhal já fez 5 faltas e Colares fez só 3, hein? Cada tempo de jogo, se um time realizar 5 faltas, a partir da sexta é sem barreira. Lance livre. Os juízes ali. Lembrando que o jogo é aqui no Loyola Passarinho, grande final. Rádio Web Colares levando para vocês onde vocês estiverem. Compartilha aí, Rádio Web Colares. O juiz está numa marcação. A jogadora está 1 metro à frente, olha só. Vamos aproveitar nossa amiga Bedó, que tem um grande chute. Uma das principais jogadoras aí da seleção de Colares. Aí vai Bedó, atenção, arrisca. A jogadora. Acabou o primeiro tempo. Primeiro tempo. Mas Colares tem time. Tem time para jogar. Tem time para ganhar. Tá certo? Vamos com calma, gente. Acabou o primeiro tempo. 1-0. 1-0 para Castanhal. Tá certo? Olha só. A Ellen manda um abraço aí para o preparador físico, Alan Bruno, Alanzinho, que está dando parabéns ao seu parceiro. Tá certo? A Carol Santos, pra cima, meninas. Isso, quem tá de parabéns mesmo a toda essa turma que tá ligada lá em Colares, a galera que tiver nos nossos grupos, nas nossas páginas, nos nossos grupos, pode compartilhar, tá certo? A Carol Santos, olha o Carol pra vocês aí. Rádio Web Colares, vereador Vladimir sempre com a gente também, dando aquela força. Prefeitura Municipal de Colares, administração, prefeita Maria Lucimar,
a toda a delegação aqui que vieram participar do Joapa aqui em Colares. Tá certo? Vamos contar um pouco da história do que aconteceu nesses dias aqui. Foram 5 dias de muita luta, muita batalha. A equipe de Colares, a delegação de Colares participou dos Jogos Abertos. O que é os Jogos Abertos? É o 11º Jogos Abertos do Pará. Isso é tradição de tempo, teve uns 2 anos parado e agora voltou a acontecer. E aqui em Castanhal. Então Colares veio participar com futsal feminino e masculino, veio participar com handebol masculino e feminino, veio também com basquete masculino, veio também com vôlei masculino e com tênis de mesa, na representação Odaílson, para quem não sabe, é o Cebola, a galera que está ligada com a gente. Tá certo? O Valdenir está com a gente aí, Valdenir, um abraço para você, a Nalva. Vamos lá, gente. No tênis de mesa, Colares conseguiu chegar até as quartas de finais, certo? Deu para perceber que foi cansativo, porque num dia só, o jogador representante de Colares teve que fazer 4 partidas. Chegou nas quartas de finais, num dia, e teve que jogar as quartas de finais lá na noite, e foi cansativo, mas tudo bem. Foi inédito para Colares, a boa colocação do município de Colares no tênis de mesa masculino. O Daíso representou muito bem, parabéns para ele. No vôlei, a equipe de vôlei, tá certo? Foi bem representada, infelizmente, pela falta, às vezes, de alguns atletas, falta de mais jogadores, a equipe não conseguiu um bom resultado. Perdeu 2 partidas de 2-0, mas essa galera tem futuro, hein? Basta ter um trabalho melhor, a galera agradecendo ao Alan, comandando toda a galera lá, o David, o Bruno, tá certo? Toda essa turma aí do vôlei, parabéns à turma que representou muito bem Colares. A galera do futsal também, que pelo tempo, que não teve tempo de se preparar, a galera do futsal representou bem, mas não conseguiu bons resultados aqui, mas participaram muito bem dos jogos. Tá certo? E, para completar, tem o futsal feminino, é isso? Futsal feminino. Vamos lá, antes do futsal feminino, vamos lembrar aqui do handebol. Handebol, notícia boa para a galera. Tá? Vamos primeiro para boa. Vamos primeiro para negativa, ruim. Os meninos, infelizmente, no primeiro jogo, tá certo? Houve muita discussão, houve muita cobrança pela equipe, pela delegação de Colares, no handebol, onde Colares praticamente não conseguiu continuar na competição pela questão da disciplina em termos de olhares dos juízes que marcaram muito mal. Foi injusto o que aconteceu com Colares no handebol masculino. E Colares foi automaticamente desclassificado da competição logo na primeira partida. Mas tudo bem. Então, de parabéns os meninos, jogaram muito bem. Não deram mole. Com certeza, pelo fato que aconteceu, Colares ia se dar muito bem, mas é difícil é assim mesmo. Tá certo no handebol masculino. Mas eles estão aqui, estão torcendo por toda a turma. Agradecer ao João, agradecer ao nosso amigo Baio, né, que é o Pedro, o Décio Nazareno, que comanda a galera também do handebol, e eles estão aqui, e com certeza a gente vai sair daqui com bom resultado, já já. E no futsal feminino, só resultado bom, gente, só resultado bom, tá certo? No futsal feminino, o primeiro jogo de Colares e Marituba foi 11-0 para Colares, 11-0, que eu me lembre, esse gol que Colares levou aqui é o primeiro gol da competição que Colares está levando, hein? Depois jogou contra Marituba, contra Maracanã, deu de 5-0, Maracanã 5-0, jogaço, tá? E depois, no jogo de ontem, contra Santa Isabel, deu de 5-0 também. Colares até o momento estava invicto, não tem levado nenhum gol. Foi o primeiro gol que Colares levou aqui, tá certo? E a grande final agora, Colares tem tudo, já toma o seguro com medalha, mas tem tudo para ganhar, Colares está muito melhor. Vai para o segundo tempo agora e o time de Santa Isabel começa com 3 jogadoras, aí a jogadora tem que cumprir o tempo para poder entrar outra, tá certo? Então, vamos torcer, gente, torcer, as meninas estão ali, alô Ellen, alô Turma Boa, alô Karina, a Marivone que está com a gente, lá no Bacuri, está ligada com a gente, compartilha aí, tá certo? Ao Bruno, estão confiantes, vamos meninas, trazem esse título, vocês são merecedoras, são guerreiras, com certeza, Bruno, um abraço para você. Compartilha aí para a galera se ligar, compartilha, vamos compartilhar, quanto mais compartilhar, mais a gente vai longe. Rádio Web Colares aqui, agradecendo a todos os parceiros da Rádio Web. Se você quiser ser parceiro, ligue para nós, 982-64-2926, e tem mais números aí, e você pode se ligar com a gente, seja do nosso grupo, seja da nossa página. Nós temos Twitter, Instagram. A todos os amigos, meu amigo Nego também por lá, tá? Vai, Colares, começou o segundo tempo, 1-0 para Castanhal. Ah, vai, Colares, quase, Larissa, abre o placar para Colares, quase, mas já tem muito jogo, vamos com calma, menina, que a gente chega lá. Vamos com calma.
É o segundo tempo de jogo Colares e Castanhal, aqui em Castanhal, no Joapa, no 12º, primeiros jogos abertos aqui no Loyola Passarinho, direto, Rádio Web levando para vocês. Castanhal agora está com lateral a seu favor. Uma chance para Colares e Larissa conseguiu matar a Colares, está chegando. Vamos lá, meninas, chegando. Muita marcação em cima da Bedó. Colares chegando, Natal. Ah, vai Colares, chegou Larissa, frente a frente com o goleiro. Opa, o juiz não marcou um lance forte ali. E não consegue furar a barreira. Eita, meu Deus, Larissa tá meio nervosa. Vamos ter calma. Houve um lance ali que tem que pressionar a arbitragem, que houve um lance muito claro de toque ali, mas o juiz considerou como normal. Chance para Colares, vai minha amiga Bedó. Muita marcação em cima de Bedó e Larissa. Mas Colares está chegando lá. Vamos lá, gente. Vamos torcer. Colares chegando. Vamos lá, Larissa. Vamos bicar no gol. Vamos chegar. Vamos fazer. Tem que chutar, meninas. Tem que chutar. Colares está chegando no lance. Olha o chapéu bonito. Lá vai Colares. Bora, Larissa. Tá olhando pro jogo, Larissa. Bola recuada. O juiz considerou como lance normal. É lance de interpretação de juiz. Lance de interpretação de juiz. Completou 2 minutos. Castanhal completou o time. Colares não aproveitou a chance de empatar. Tá certo? Vamos lá, meninas. Vamos jogar. Lá vai Larissa com o lance. Colares parece que está meio nervoso no lance. Tem que ter calma, hein? Tem que ter calma e vamos chegar, meninos. Vamos chegar e jogar, hein? É o segundo tempo, 1-0 para Castanhal. Nenhuma falta até agora. Segundo tempo. Lembrando que o Colares levou um único gol, que foi esse que o placar está dizendo ali para Castanhal. Vamos lá, meninas, jogar. Colares chegando no jogo, tá jogando, teve várias chances Colares e não abriu pra cá. Colares abriu pra cá, gol! Gol pra Colares, empata o lance, vamos lá, gente! Gol pra Colares! Gol pra Colares, gol pra Colares, empatou! Gol pra Colares, 1-1 no placar, olha ali embaixo ali, olha. Beleza! 1-1, vamos lá, meninas, vamos com vocês. É de arrepiar o jogo. Colares empata o jogo. Colares empata o jogo. E a galera de Colares está vibrante ali. 1-1 no placar, nenhuma falta. É segundo tempo. Segundo tempo, Colares chegou lá. Conseguiu furar a defesa da zaga de Castanhal. Colares está perfeito ali no jogo, segundo tempo, 1-1, hein? Para quem está chegando, está 1-1, vai compartilhando aí, gente, vai compartilhando aí. Colares e Castanhal, grande final feminina. Quase! Pegou na trave! Pegou na trave e tocou na goleira. É tiro de canto aí. É escanteio para Colares, hein? Quase Bedó vira o jogo. Quase Bedó vira o jogo, estamos aqui. Nervosos, como todo mundo está. Bedó tá jogando bem, tá se soltando, o time tá se soltando no jogo. Vamos lá, Larissa. Bola no pé, Larissa, arriscando tudo. E gol! Gol pra Colares, gente! Gol pra Colares! Gol pra Colares! Vira o jogo, Colares, agora! No futsal feminino, 2-1 pra Colares! 2-1 pra Colares, gente, a emoção tá grande aqui, hein? A equipe da Rádio Web aqui tá vibrando muito. Castanhal pediu tempo. Castanhal pediu tempo e Colares acaba de virar o jogo, 2-1 e nenhuma falta até agora. Colares acaba de virar o placar, 2-1 para Colares, tá certo? E a galera chegando com a gente, a Ruana Gama tá chegando conosco, a Ilson, a Karina, a Ellen, olha lá Colares, 2-1 para Colares. É um vício mesmo, né? Roberto Campos também conosco. Bora compartilhar, galera. Bora compartilhar. O Andrei Silva. Andrei, pra você, um abração. O Cléo tá chegando com a gente. É gol. Isso, é golaço mesmo, viu? Segundo gol aí.
Luana Santos também conosco. Ellen, vamos vibrar, vamos compartilhar, galera. Rádio Web Colares, direto aqui do Joapa de Castanhal. 2-1 para Colares no segundo tempo, hein? Agora Colares vai brigar com o tempo para segurar. Nada de segurar, ir para cima, porque Colares tem time para virar e fazer muito mais, hein? Vamos lá. Tá 2-1 no placar. 2-1. Gente, 2-1 no placar. Felipe tá lá no comando técnico. Décio Nazareno também, Pedro Rogério, da delegação de Colares. Agora Colares vai segurar. Colares está chegando, hein? Com calma. Isso, 2-1 para Colares. Segundo tempo já, e Colares deu uma virada espetacular. Espetacular aqui em Castanhal. Vamos ter calma. Vamos lá, meninas. Se fizer 3 é bom, hein? Se fizer 3 é bom. Com calma. Calma, vamos, porque tem time. Pra fazer, vem, calma. Deixa a bola sair. Vamos lá, Alisson, vamos. A Jaque tá com a gente, bora lá, meninas. Vamos lá, Colares. Inédito pra Colares nesta final de futsal feminina. Aqui em Castanhal, no Joapa, aqui no Loyola Passarinho. Grande final e um jogaço. Calma, vamos ter paciência. Com toda a calma, marcar 1-1, vamos acompanhar. O tempo tá passando, 2-1 pra Colares no placar. Se for campeão, vai ser inédito e vai pro grande Jogos do Pará. Se Deus quiser, Colares vai estar lá no feminino. E vamos preparar essa garotada pro futuro, hein? Tem muita gente boa em Colares e na zona rural de Colares. Com certeza, basta te apoiar, incentivar essa turma no vôlei, no handebol, tá certo? Em todas as nossas modalidades de alcance. Castanhal tá jogando, não tá se abrindo não, Colares vai ter que ter bastante paciência, porque Castanhal tem um bom time, hein? Tem um bom time também, mas já dá para se perceber que Castanhal já tá demonstrando um pouquinho de cansaço ali, tá certo? Errou a cabeça, vamos lá, meninas, com calma, goleira. Goleira de Colares aí no futsal feminino. Vamos lá, arrisca tudo. Opa, quase dá certo para Colares. Alice está jogando bem. É só marcar 1-1 e não gerar espaço. E lá vai Colares novamente no ataque. E na trave! Quase o terceiro gol, gente. É de arrepiar. Colares jogando muito. Quase o terceiro gol e bola foi na trave para sorte da goleira. É só arriscar tudo. Vamos lá, Larissa. Vamos lá, menina, jogar. E a Bedó chegando, uma falta, um lance ali. É a primeira falta, vantagem para Colares. Vamos lá, meninas, calma, com toda calma, 2-1 para Colares. Compartilha aí o Rodrigo, RB6. É, joga muito, né? Essa fixa aí. A Kendra, bora, Ana. Falta um gol da Ana, vamos ver, vamos torcer por ela, hein? Colares e Castanhal no futsal feminino, dos jogos abertos aqui em Castanhal de Joapa, final inédita. E Colares 2-1. Vamos lá, Bedó, dá o dibra. E outro, chega com calma, não dá espaço não. Vamos lá, Bedó. Marcou falta, um lance. Na interpretação do juiz, ele considerou como falta. O juiz ali chamando. Deu cartão amarelo. Um lance muito simples, ao meu ver, na minha interpretação aqui, estou vendo, não houve lance perigoso não, mas ele advertiu a jogadora de Colares ali. Muito bem, Larissa ali na marcação da falta de Castanhal. Colares agora tem que marcar e ter toda a paciência do mundo, que Colares está, Castanhal está nervoso, hein? Meninas, vamos ter calma, Colares está aqui. É o segundo tempo, 2-1 para Colares, gente. 2-1 para Colares. A Mayra chegando com a gente. O David decola. David, compartilha aí para a galera. Compartilha aí. É isso aí, David. É isso aí mesmo. Fala sério mesmo. Uma interpretação muito difícil, mas tudo bem. Vamos lá, vamos seguir. Colares está ganhando 2-1. Gente, dizendo para vocês, está chegando ao final. Vamos fazer a festa aí em Colares, hein? Vamos fazer a festa para a recepção, que já... vai acabar esse jogo. Bruno Rezende também chegando com a gente, mandando sua mensagem imensa para nós. Vamos lá, meninas, não gerar o espaço.
Que Castanhal tá vivo ainda, hein? Castanhal tá vivo no jogo ainda, tá só 2-1. Colasso tem que tentar abrir mais um e segurar esse placar, mas nada de segurar 2-1, não. Vamos pra cima. Vamos pra cima, com calma, marcar uma pra uma, não dá espaço. Colasso até agora levou um gol só durante toda a competição no futsal feminino aqui. Certo? Colasso deu de 11. Tempo. Foi tempo pedido. Tempo pedido. Tá certo? Tá 1-1 em falta e 2-1 para Colares no segundo tempo de virada, hein? 2-1 para Colares. Agradecendo muito os nossos parceiros, patrocinadores, companheiros e parceiros da Rádio Web Colares, Henrique da Casa Barbosa. Tá certo? Prefeitura Municipal de Colares, prefeita Manoel Lucimar dando todo o apoio, patrocinando aqui nos jogos, Rádio Web Colares, vereador Vladimir. Tá certo com a gente, onde estiver, Vladimir, compartilha pra nós aí, tá certo? Hoje à tarde a gente tem promoção na praia do Rio Novo, lá no Sorrisal. Grande show vai começar a partir das 16 horas. Bruno Digital e Anderson Boy vão estar por lá fazendo a festa também, hein? Tá certo, gente, se liga com a gente, se liga com a gente. Compartilha, 2-1 pra Colares, já tá no segundo tempo. Falta pouco, gente, falta pouco pra gente pular muito por aqui, fazer um festão. E queremos a recepção da galera aí, fazendo a festa em Colares. É inédita a grande final. Colares 2-1 no futsal feminino, jogando muito. No futsal feminino é isso, jogando muito Colares, hein? Jogando muito. Marcação, o técnico de Castanhal ali, o juiz está só mandando ele se acalmar. Mas as meninas não tem que abrir mão, menina de Colares. Vamos lá, meninas. Opa, time de Castanhal já está um pouco tenso ali com 2-1. Mas Colares não tem que olhar para esse lado, tem que jogar. Ah, vai Colares. Não deu certo, é só marcar, não virar as costas pro lance. Vamos lá, Colares, está jogando, Colares. Castanhal tá vivo no jogo, hein? Castanhal tá vivo no jogo, não tá conseguindo acertar nada. É só Colares ter calma, mas não espera isso. Vamos para cima. Vamos para cima, meninas. Vamos lá, meninas, tirar lance de perigo e não dar espaço para jogar. É o segundo tempo, 2-1 para Colares, para quem não sabe. Vamos chegar marcando, marcar firme. Vai nossa amiga Carol, uma das melhores jogadoras aqui jogando. Chegou quase, chega a Colares, quase faz o terceiro. Quase faz o terceiro, Colares. Tem que arriscar tudo. E Colares está com muita marcação, o Castanhal está vivo, hein? Houve um lance de mão e o juiz não marcou o lance. Era lance livre para Colares nessa marcação, hein? Era lance livre, o juiz deixou passar e considerou como acidental. Tá dando para perceber. Houve uma mão muito clara ali, um toque. Era lance. Lance livre não, era uma falta a favor de Colares. Opa, houve um lance. Houve um lance, falta a favor de Colares. É a segunda falta de Castanhal. 2-1 para quem tá chegando, tá 2-1 para Colares aí, gente. 2-1, hein? Ailson, a Carol joga demais, com certeza, Ailson. Isso. O Alisson Serrão. É verdade, Alisson. A gente está aqui ao vivo, ao vivasso, vendo que em algumas interpretações é difícil, mas um jogo difícil. Decisão é assim mesmo, só vocês que estão vendo daí, mas a gente está mandando para você Rádio Web Colares, tá certo? O apoio total dos nossos parceiros, o Johnny lá na RJ Promotora, Felipe Alimentos, Armarinho Colares, sempre com a gente. Clínica Odontológica Oral Mil, Labocente, um dos melhores laboratórios de Colares, Visual, cursos e treinamentos de informática, lá na rua Curuçá, em frente ao Magalhão, Farmácia Rosário, nossa amiga Márcia e toda a sua equipe de trabalho, os funcionários por lá. Dengo da Ilha, que agora deve estar por lá, já preparando aquela broca só, aquele almoço. Rio Novo, Matheus, o melhor churrasco ali na rua da Ermida, tá certo, Matheus, churrasco do Matheus ali, Opibar, tá certo? E que sabor também, parceiro da Rádio. Vamos lá, Colares, chegando, continuando o jogo. Colares vai chegando, quase. Amarelo ali na lateral. Estamos no segundo tempo, o jogo tá para acabar, gente. O jogo tá para acabar, emocionante, tá chegando na reta final. Tá partindo o coração já tá começando a explorar. Gui, o coração tá começando, o arrepio tá grande aqui no corpo, hein. 2-1 para Colares, para quem tá chegando. 2-1 para Colares, gente. Vamos lá, meninas, vamos tentar furar esse placar. Mais um, Larissa sozinha com a goleira. Um carrinho dentro, o juiz considerou como nada. E marcou falta contra Colares. Um lance duro em cima da jogadora do time de Colares. Tá certo? E o juiz considerou agora. Tá. Duas faltas Colares fez e três faltas, é isso?
Três faltas, Castanhal fez ali. Tá 2-1 para Colares, hein? Um lance confuso, mas é aquela coisa. Colares tem que aproveitar. Se fizer o terceiro, vai ser difícil para Castanhal. É só marcar direitinho, gente. Vamos marcar direitinho. Vamos lá, Larissa. Ela vai lançar com a bola. Vai driblando toda a zaga. E vai arriscar. Olha o lance dela. Cadê o juiz? Olha o lance. Cadê o cartão, meu juiz? Cadê o cartão? O cartão, jogada dura. É difícil assim, mas é o jogo. Essa galera de Castanhal tá salvando elas, é. Tá salvando nada, Rodrigo. Não tá salvando é nada. O Betinho tá chegando com a gente. Pra cima, Colares. É verdade, Bruno, mas tem que ter paciência. É assim mesmo, hein? Ganhar título mesmo tem que passar por barreiras. Não é fácil. Aí, Dilza Rabelo. Bruno, um abraço pra você, Bruno. Opa, Colares, 3! Agora de arrepiar! Agora de arrepiar! 3-1, 3-1, 3-1, 3-1, 3-1 pra Colares, gente! 3-1, 3-1, 3-1! De virada! Colares, 3-1, Natal! Pra você, um abraço, Natal, parabéns! Gente, vocês não sabem quanto a gente tá emocionado aqui, gente. A equipe da Rádio Web. Opa, falta! Cadê o cartão, meu juiz? Cadê o cartão? É o segundo lance da número 11 de Castanhal e nem uma advertência, hein? Colares, gente, vamos cantar com a galera. Vamos cantar com a galera. Olha a galera lá em cima. Olha a galera na torcida lá em cima. Olha como é que tá a galera. Isso. Essa número 11 já fez duas faltas fortes e nada de advertência pra ela, hein? 3-1 para Colares, gente. 3-1. Vamos levar esse canecão daqui. Vamos levar essas medalhas daqui. Lembrando que o handebol feminino também já tem medalha. Tá certo, ficou em terceiro lugar inédito aqui nos Jogos Abertos e... Carol bateu forte, bateu na barreira, hein? Bateu na barreira. Colares e Castanhal, 3-1, gente. 3-1 no futsal feminino. O bicho tá quente, tá quente. Tá pra acabar o jogo. A Veridiana Aragão também chegando com a gente. Toda essa turma boa. Lateral, vamos com calma. Carol, 3-1 para Colares. O jogo tá pra acabar, gente. O jogo tá pra acabar. E Colares está com 3-1 e para quem não sabe, é de virada. É de virada, gente. Calma. Isso. Lateral para Colares. O tempo está passando. Gente, vocês nem imaginam quanto a equipe da Rádio Web. O que, que a equipe da Rádio Web está sentindo aqui, gente? O jogo acabou! Colares é campeão! Campeão no futsal feminino, gente! Compartilha pra gente, bora ver esse festão aqui de Colares. Colares é campeão. Campeão. Vamos lá, gente. Tô até perdendo a voz, gente. Três a um de virada. Campeão. As meninas estão ali, olha, vocês nem imaginam. Pedro Rogério, chamamos aqui, Pedro. Emocionante essa, hein, Pedro? Emocionante essa, Pedro. Emocionante. É isso aí, Celso. É como eu te falei, cara. É até um pouco difícil a gente estar falando aqui, entendeu? Devido à emoção, bicho. Mas aí, tá aí, mano. É o nome de Colares, entendeu? É o nome de Colares. Essas meninas estão de parabéns por tudo que elas passaram, entendeu? É isso aí, Colares, mano. Deus é maravilhoso. Obrigado, meu Deus, por tudo, entendeu? Senhor, você é maravilhoso. Honra agora. Para honrar o teu nome, porque tu é maravilhoso. Como eu sempre falo, mano, sempre por ti lutaremos para levar-te a glória. Colares, tu merece estar no nome mais alto do pódio aqui nesses jogos abertos de Castanhal. Parabéns, meninas, são merecedoras, porque por tudo que elas passaram, estão aqui, mostraram em vários campeonatos aqui, entendeu? Vários campeonatos. Elas ficaram no vice, entendeu? E hoje elas mostraram que elas são capazes de ser campeão. Obrigado a todo mundo mesmo, a todo mundo que torceu, a vocês da rádio, entendeu? A Prefeitura de Colares, a Dona Maria, muito obrigado mesmo de coração, tá certo? A gente vai agradecer também, não deixar de agradecer ao vice-prefeito Nilzinho, que estava aqui com a gente também, dando maior força, tá certo? Muito obrigado a todos aqueles. Dona Maria, somos muito gratos, que Deus abençoe sempre a senhora, por a senhora estar incentivando o esporte do nosso município. Muito obrigado. A minha família especial, amor, minha filha, eu te amo, amo vocês, tá certo? Pedro, muito obrigado, Pedro. Já a gente vai estar na concentração fazendo festão. Pode pedir pra galera que a gente tá aqui, olha. Que tá aqui ligada pra se ligar pra cá. Gente, tá quase sem voz aqui. Foi emocionante, gente. Colares levou um. E no segundo tempo, Colares foi igual o primeiro. Só não fiz no primeiro tempo o gol, mas teve várias. Era pra ser muito mais de três, gente. Era pra ser muito mais de três. Tá certo? Muito mais de 3-0. Colares, as meninas ali estão... Tá parecendo como se ela não estivesse nem acreditando. 3-1 para Colares e de virada aqui.
de virada. Tá certo? Comandou o jogo aí o Silvio Cabral, da arbitragem, o Jardel Teixeira, o Vicente e a delegada da partida, Rose. Bruno, bem, tiveram o que engolir, né? Colares foi campeão. Gente, a gente vai pra lá. A gente vai pra lá, tá certo? E a gente vai transmitir bem próximo das meninas pra ver como elas estão. Fique ligado aí quando a gente chegar, compartilha bacana, compartilha legal. Vamos lá.